Bom, gente, há uns 2 meses aí eu tive um problema com o meu filtro. Ele estava fazendo muito barulho. Parecia que tinha uma pedra, alguma coisa batendo ali dentro do motor. Não era barulho de água, de ar dentro, nada disso, tá? Então eu andei dando uma pesquisada aí no que já tinha na internet, no YouTube. E pelo que eu percebi, tava com problema nessa pecinha aqui, né? Que chamam de impeller, que é o motor aí que dá vazão à água. O que acontece? Com o tempo ele desgasta. Esse meu aqui já tem mais de 3 anos de uso. Tá bem desgastado. Só que eu percebi que nessa parte de cima ele tava com uma folga, tá? Então eu deduzi que era esse, na verdade, o problema com o meu filtro externo aí, tá? Andei dando uma pesquisada, enfim. Esses impellerzinhos aí, eles custam de 20 a 70 a 100 reais, enfim. Vai depender do modelo de filtro aí. O meu é um Aqua 750, via Aqua, né? 750, e eu acho que ele custa entre 70 e 100 reais. E eu não estava disposto a gastar todo esse dinheiro aí no meu filtro. Então, depois de diversas tentativas, eu peguei uma garrafa PET, tá? Esquentei um pedacinho, né, desse plástico, e depois de derretido coloquei aqui dentro para parar, né, essa folga aí. E deu certo, meu. Não precisei gastar o dinheiro aí, 70, 100 reais, e deu super certo. Meu filtro tá rodando aí há 2 meses. Toda hora eu tenho que dar uma olhadinha para ver se o fluxo da água tá rolando, porque parece que ele tá desligado, tá? Não tem barulho nenhum, tá? Que não seja do fluxo da água mesmo. Então, se alguém tiver esse modelo de filtro e tiver o mesmo problema que eu, tá? Acho que vale a pena, antes de comprar um impellerzinho novo desse, tentar isso aí. Derrete o plástico, deixa ele bem alinhadinho e prende aí, né? Põe o plástico derretido aí. E no meu caso acabou dando certo. Bom, espero que eu possa ajudar alguém com esse vídeo aí. Até mais aí, um abraço, tchau, tchau.